Salve galera, boa noite, obrigado a todos vocês que estão aí no canal. Cara, eu tô penando nesse game, hein? Tô penando nesse game, desculpa aí. O jogo é muito foco, já assisti. Assisti algumas lives desse game, perdi aqui meus. Cara, eu fico besta. Tem uns caras que jogam, vou te contar, mano. Salve galera, obrigado aí a todos vocês. Deixa eu dar uma olhada aqui no instante. Eu vou tentar matar aqui o chefe louva-a-deus aqui, mas tá osso pra mim, né? Tá osso, cara. Eu não posso carregar, eu bato no cara, não ganho nada. Aí, termino morrendo. Cara, eu dou muita importância pra querer matar esses carinhas. O problema é esse. O problema é esse. Eu vejo a galera fazendo speedrun aí. Speedrun. E, cara, os caras. Puta merda, parece que tem os comandos tudo já pré-definido, sei lá, cara. Muito foda, cara. Eu ficar querendo matar esses caras aqui, os caras não deixam passar, cara. Puta merda, aí assim eu fico perdendo tempo aqui, ó. Aí, matar o cara. Morreu, beleza. Ele tá ali, aí ele vem lá. Morreu. Ok, cara, às vezes eu acho que tem um delay aí no game, sei lá, a gente aperta o botão, já vi cara jogando isso aqui na velocidade da luz, pô. Olha isso. Recuperar, né? Eu me preocupo muito em querer matar esses caras, não sei porquê, velho. Às vezes é necessidade de carregar o life, né? Obrigado a todos vocês que estão participando aí da live, né? Aí eu pego a varada, velho. Oh. Sério? Mais um, ó. Ah! Embora. Se quiser me enfrentar, me enfrenta aqui, pô. Caralho, bicho, ainda não consegui. Pega todos os dois. Pronto, carregar dois lives aqui. Caramba, mano. Aí, agora é aqui, ó. O problema é aqui. Aqui é que é o problema, brothers. Olha só. Moleque muito roubado. Aí ele cai em cima de mim. Não. Caralho, vou morrer, velho.
Cara, o cara, ele anuncia o que ele vai fazer, mas eu não consigo, brother. Esse chefe tá muito foda, velho. Vou tentar não matar esses caras mais não. Foda-se. Foda-se aí. Enquanto estiver perto, eu vou. Se estiver perto, eu vou só carregar aqui. Ser mais rápido, né? O importante é enfrentar o chefe. Quero nem saber de vocês. Cara, bicho. Putz, grila. Poxa, cara, puta que pariu. É três ataques ou é dois ataques? Fala sério. Puta que pariu, velho. Cara, sério. Não. Ô, velho. Ô, mano, é foda. O cara é muito rápido, mano. Muito tenso, tenso mesmo, ô Thiago. Thiago, cara, tenso demais, pô. Tem assim. O cara tem que ficar muito ligado na velocidade. Ah, velho, que é isso, cara? Peraí, dá licença. Pô, mano, mas eu vou pegar o padrão dele. É com o tempo. É a primeira vez que eu tô enfrentando esse cara aí. Pô, puta que pariu, velho. O cara não carrega, o cara não ganha mano o suficiente pra carregar o life. Esses monstrinhos são um saco. Olha só, o cara fica querendo me enganar, porra! O cara fica querendo me enganar, velho! Vai tomar no cu! My God. Ele vai vir, o cara vai vir. Rapaz, o cara ainda me acerta ainda, velho. Que isso, velho. Pelo amor de Deus. Galera, esse jogo tá me deixando no sal, é sério. Tá me deixando no sal. Que, olha, bicho. Porra, cara, velho, é foda. Aí eu não ganho nada, eu mato o cara e não ganho nada, pô. Vou voltar lá pra carregar tudo de novo. Esse jogo tá me deixando no sal, velho. Que jogo escroto, cara. Jogo no... Eu vou zerar essa porra. Eu vou zerar essa porra aqui. Sério, pô. Jogo fuleiragem, cara.
tomar no cu, cara. Se a porra vão, bando de filha da puta, ficam só na minha frente ali enchendo o saco só pra atrapalhar eu passar, porra. Aí vem o outro. Aí não me acerta, ele me acerta, mas eu não acerto, cara, velho. Vou tentar matar esse aqui só porque. Miséria! Ele ainda atrasa o ataque! O cara ainda atrasa o ataque pra me acertar, velho! Porra! Aí vem a carniça. Rapaz, bicho, eu vou te contar. Que computador, filha da puta. Ó, ainda me acerta. Não, ele tem que me acertar. Ele tem que me acertar. Mas vou te contar, viu, meu amigo? Olha o cara ainda não carrega as coisas. Gastou o negócio ali. Não tem. Vai lá, fica aí batendo aí no na parede. Rapaz, bicho. Bate aí na parede, infeliz. Ah, o filho da mãe aí, cara. Porra, cara. Ah, velho, fala sério, pô. Aí o cara vem no mesmo ataque, pô. Meu Deus do céu, bicho, bicho, não dá, cara, não dá tempo de carregar, não dá tempo de carregar, não dá, pô, não dá, controle do PS4 é foda, delay do cão, o cara desaparece lá e aí o cara fica bolado, mano. Ah, vai, tchau, merda, pô. Desculpa aí, galera, mas eu tô no sal já com esse boss bem que assim. Oh. Sério, cara? Ah, vai te a merda. Porra, duas vezes, cara.
Deus do céu. Só pegando dano aqui, não sei de onde. Aí o cara não me dá o direito de carregar todos. Eu ainda tenho. Ainda tem uma parada ali, pô. Pariu. Oh, meu Deus, só que eu quero ir pra ali, cara. O caminho, qual é o caminho? Como é que pode isso? O cara calcula, porra. Quando é que eu vou bater? Quando eu chego perto? Ah, pô, chegar aqui morrendo é foda, cara. Aí tá aí o cara, bicho, o cara muda o padrão dele, o cara muda o padrão. Tá ótimo. Essa live aqui é a live da gozação. Tá de boa. Aí dá um pilão. Essa merda, vocês. Nem como é que diabo eu já passei dos outros chefes, que eu vou te contar. Ai, tia merda, viado. Porra! Cara, bicho. Onde é mesmo que eu passo aqui, cara? É aqui. Palhaçada. Perdi mais meu tempo com esses caras, não, mano. Rapaz, mano. Bosta, que merda. Duas, três. Caralho, bicho. Olha, o cara me enganou, velho. O cara me enganou. O cara fez duas vezes. O cara fez duas vezes. Que merda foi essa, pô? Ficou tremendo tudo agora. Bugou. Olha esse bug. Caralho, mano.
Caralho, bugou aí, ó. Voltou ao normal. Eu acho que eu detonei ele. Na primeira fase lá, detonei ele. Isso, muito bem, idiota. Vai carregar aqui. A gente continua, né? Sério? Ah, o cara joga lá por cima, né? Isso, maravilha. Aí acerta do lado errado. Duas vezes. Cara, bicho, não tem como não, velho. Tem como não? Não tem como, cara. Olha, tudo que a gente faz, o cara aparece primeiro, pô. Ele aparece primeiro. Eu quero saber o que que esses caras usam na hora de matar esse cara aqui, pô. Já vi live aqui dos caras... Puta merda, velho. Os caras jogando na velocidade da luz. Speedrun aí. Vai tá usando paz ou mato, sei lá, o escambau. O cara ainda me dá, minha almazinha ainda me dá uma varada, pô, apertando. Sai, caramba. Preciso. O cara já começou com outra lorota, velho. Mudou o padrão. Isso, maravilha.
Não, cara. Não. Eita maravilha, aí começou os três, os dois, né? Cara, pelo menos matei o primeiro, né? Pelo menos eu matei o primeiro aí. Deu certo. Nem isso, mas deu certo aí. Matei o primeiro. Tentei carregar ali, mas não deu tempo. Bom, deu pra sentir a esperança, né? Deu pra sentir a esperança de matar ele com paciência e tal. Vai que a gente consegue, né? Vai que a gente consegue. Oh, garotinho. Direito de carregar tudo. Cara, esse meu controle tá com... Não sei que diabo é isso. Delay, cara. Matei todos, né? Só pra perder mais life. Só pra perder mais life. Em vez de ganhar, eu fiz foi perder. Vamos lá, um salve. Obrigado a todos vocês que estão aí assistindo a live, pessoal. Muito obrigado. Quer saber, eu tá pegando um couro aqui desse.
Na hora que eu vou carregar o life, o cara sempre tira, velho. Puta que pariu, mano. Tava indo bem, eu tô começando a pegar o padrão dele, mas vai demorar um pouquinho. Vou pegar o padrão dele. Negócio que dá um delay na hora que a gente. O cara. Ele, oh meu Deus, Jesus Cristo. Ele demora demais, cara, pra carregar. Porra. Carregar o life, mano. Os caras não morrem não, mano. Olha isso. Porra, só pra tirar o life mesmo. Metade do negócio ali, cara. Porra. Fala sério, cara. Ô, oh, cara. Ô, oh, meu brother. Rapaz, o cara engana a gente, velho. É isso, pô. Oh, meu Deus do céu. Rapaz, não dá, pô. O cara, ele... Quando eu penso que ele vai fazer uma coisa, ele não faz, pô. Ele não vai fazer aquele padrão que eu tô... Aquele padrão que eu tô pensando. Que pariu, velho. Cara, eu quero entender isso aqui, velho. Viu?
Ah, o cara ainda se esquiu, o cara vai embora. Puta que pariu, velho. Aí vem o outro. Larga de ser antipático lá no inferno, doido. Isso, muito bem. Ah, não, filho. Duas lapadas. Beleza. Ah, o cara não vem por cima. O cara vem pelo lateral. Eu não consigo dar duas lapadas no cara. Isso, maravilha. Pelo menos eu cheguei no nível 2 aí, pô. É, mano. Mano, eu vou te contar. Não é moleza, não. É o seguinte. Vou sentar aqui no banquinho um pouquinho. Tô comendo uma pipoca aqui. Tá legal, galera. Vai esperar um pouquinho aí. Deixa eu pensar aqui. Esse boss, ele é dois níveis apenas. Então, se eu derrotar o segundo aí, já era. Eu tenho que prestar agora atenção, muita atenção aí na... no que eles dois fazem, né? Ah, fala. Yeah.
pegar minha alminha ali, pronto. Ah, caramba, soltei a magia. Pelo menos o level 1 aí, parece que eu já tô dominando o level 1 dele, né? Tá apertando esse botão sem querer. Não, cara. Putz, grila, velho. Pega meu life, pô. Não. Essa parada de carregar life assim. Não, aí eu carrego e perco. No jeito da coisa. Não deu tempo. Ah, cara. Olha isso, cara, não dá tempo, o cara vai lançar magia. Vou tentar fazer mais rápido, falando sério. Fazer mais rápido. Quando eu ver que ele vai lançar o negócio, o foda. Oh, cara, sai, porra. Eu ver aí que ele vai lançar lá o trocinho lá. Hã? Chata, pô. Meu Deus do céu, o cara não morre, mano. Salve, galera, obrigado. Bem-vindos ao chat aí. Tô aqui sofrendo aqui nesse game. Preciso me preocupar com life, né? Tudo cheio. Não.
Muita concentração agora, galera. Tô indo bem, né? Tá ótimo. Passando as manhas. Primeiro nível aqui. Beleza. Ah, fala sério. Três? Deu. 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 Não. Caralho. Cara, que isso? Cara, que isso, mano? Que isso? Cara, pra pegar o padrão desses dois vai ser osso, galera. Vai ser osso. Eu, sinceramente... Comendo uma pipoca aqui. Ô, coisa antipática. Mano, eu tenho aqui. Eu tô usando essas daqui. Eu ainda não peguei aquela do salto duplo. Eu tenho essas, ó. Assim, eu tô meio perdido no game, né? Tô usando essas daqui. Espinhos, né? Da agonia. É, apanhador de almas, corpo firme, bússola caprichosa, né, pra saber onde é que eu tô no mapa, porque eu fiquei bolado, porque eu passei um tempão aí querendo ver onde eu tava no mapa, e enxame de colecionadores. Qual você indica aí uma boa? Eu aceito dicas aí, pessoal. Interage aí no chat aí. Eu tô vendo o chat aqui, tá bom? Exatamente, mano. Eu tô usando a bússola e colecionador. Tipo, assim, cara, eu tô achando que o... Quando eu vou bater no cara, tem um delay, sei lá. Fiz meio estranho. Eu aceito aí, galera, comentário de vocês aí, qual é a dica pra me passar desse boss. Já passei de boss aqui na dificuldade mesmo, sim, mas pegando o padrão deu certo, né? Até cheguei aqui. Se eu cheguei aqui é porque eu me garanti, né? Eu quero pegar, eu acho que exatamente o coelho. É isso mesmo, mano. Um salve pra você. Obrigado pela dica. Muito obrigado, cara. Eu acho que se eu derrotar esse boss, eu vou pegar aquele salto duplo. É isso? Se não me engano, eu pego o salto duplo se eu derrotar esse boss.
é, cara, tem uma parada aqui que eu ainda não peguei, que é um pouco difícil, que eu vi um cara na live fazendo, né? Eu não assisto vídeo de YouTube. Eu vi o cara na live fazendo para pegar aquela espada concentrada para poder abrir aqueles monumentos que tem assim no cenário que invoca um boss, né? Aquela espada concentrada de energia, que ele dá uma espadada com energia. E aí eu vi o cara pegando ela. Deixa eu te mostrar aqui. Eu vi ele pegando ela aqui nessa parte aqui do mapa, aqui, Encruzilhada Esquecida, onde tem bem no cantinho inferior direito. Que tem aquele vendedor lá, uma gordinha lá, uma lagartazinha gordinha, e o cara ele se mata, deixa a sombra dele, bate na sombra dele, pula para trás e ele passa para uma parte secreta que tem acima desse vendedor aí do canto inferior direito. Ele passa por uma parte lá, cara, aquele dali é muito foda, velho. Eu vi o cara fazendo isso. Aí, tipo assim, ainda não tentei fazer isso, que é pra poder pegar aquela espada concentrada, né? Ele abre um caminho que não enfrenta praticamente ninguém, e aí ele pega o poder da espada de energia. Pô, eu fiquei bolado com aquilo dali, cara. Eu, puta merda. E ele não tinha ainda matado, ele tava fazendo speedrun, ele ainda não tinha matado esse chefe aqui. Não sei se eu tô fazendo errado, né? Mas assim, eu tô aqui batendo cabeça aqui com esse cara. Vamos lá, se não der certo, eu vou tentar fazer isso aí. Mas eu acho que com. Oh, droga! Caramba! Ô, cara, agora eu fiquei distraído. Cara. Ah, velho, eu pego duas lapadas, o cara solta. Puta que pariu, velho. Só pra atrapalhar o negócio. Mas, mano, aquela espada lá, a espada de energia, eu acho ela necessária, não? Pra abrir outros bosses aí. Cara, eu vejo os caras jogando speedrun nesse jogo. Cara, é uma velocidade tão grande, mano. Eu fico besta com isso. Puta merda. Olha isso, vou terminar morrendo aqui. Cara, esses monstrinhos são muito chatos, só pra encher o saco. Tem hora que eles morrem com três lapadas, tem hora que morrem com. Rapaz, aí ficam resistindo. Sei que são muito chatos, mano. Cara, assim, galera, eu assim, não sou ainda, não tô ainda, eu não zerei esse game ainda. Evito ver muito spoilers deles assim, vídeo pra poder zerar. Não, cara, eu quero por mérito próprio, descobrir as coisas do game, né? Porque hoje em dia tem muito cara que vai jogar um game. Puta que pariu, que monstro chato, mano. Tem muito cara que vai jogar um game e. Velho. Tem muito cara que vai jogar um game e vai logo pro YouTube pra ver. Não tenho nada que ir pra cá, ó.
Já tô perdido. Muito cara que vai zerar o game, fica toda hora no vídeo no YouTube. Eu não gosto muito disso, né? Eu assisto live da galera BR, né? Não, filho. Oh. Essa do meio é que lata. Mas já tô pegando o jeito já. Ah! Aqui que eu abri a minha boca. Cara, não morre, mano. Ah, cara, fala sério, ele engana, cara, quando ele joga essa do meio. Cara, eu fui bem dessa vez. Falando sério, fui bem dessa vez. Na paciência, na calma. Eu vou derrotar esse cara. Eu vou derrotar esse cara nessa live ainda. Eu vou derrotar ele. Falando sério, mesmo que eu não tenha aí certos itens, poderes e tal, eu vou derrotar ele na moral. Falando é sério pra vocês, se brincar, eu vou derrotar ele
Fiz ali um padrão ali legal, observei direitinho, desculpa aí não ter comentado nada durante o combate, mas porque às vezes durante o combate, galera, a gente fica mesmo, tem que concentrar, porque senão, pra quem não tem o costume, né, do game. Essa molecagem aqui, toda vez essa molecagem aqui. Aí vem os outros dois. Ó, o cara não morreu, velho. Ah. Aí eu mato o cara com duas lapadas. Aí eu me cabulei com isso. Vamos lá. Foi muito... Esse último combate que eu tive agora foi mais concentrado. Já. Essa primeira fase dele eu já saquei qual é a dele. Não, nem que demore. Opa! Agora, pessoal. Peguei a manha, peguei a manha, peguei a manha. Ah! Não, pessoal, caraca! Mas peguei a manha daquela quando ele joga aquele bumerangue lá, que eu não tava conseguindo, já peguei as manhas. Beleza. Tá ótimo, padrão.
Memorizado. Putz, grila, velho. Que isso, cara? Controle ruim esse meu controle, velho. Falando sério, meu controle tá horrível, galera. Sai fora, que eu quero enfrentar é o cara. Alguém sabe me dizer se eu derrotando ele eu pego o salto duplo? É isso? Pô, que coisa chata, velho. Olha isso. Pior que eu vou ter que matar pra poder carregar aqui meu life. Ah. Ok. Bom, o primeiro já tá bem encaminhado, né? Já tá meio fichinho aí. Já saquei a dele. Joga seu bumerangue no meio da tela. Comigo é assim, depois que eu memorizar já era, hein? No meio da tela de novo. Não, filho, aí não cola não. De novo, no meio da tela. Ah, no final aí é cheque. Meio da tela. Tá bolado ele, não me acertou nenhuma vez. Tá bolado ele, hein? Da tela de novo. Vou cair nessa não. Meio da tela. Ah, me acertou, infeliz.
Opa! Cara, quando ele faz isso aí é que é foda, hein? Droga! Cara, eu priorizei só esquiva, pô. Priorizei só esquiva. Puta grila, velho. Mano, combate lindo, viu? Eu tô aqui assim, quase pra faltar o fôlego, cara. Eu vou derrotar esse cara, velho. Vou. Vai ser na moral. Oh, cara, essa minha sombrinha é muito chata, mano. Toda vez essa palhaçada aqui. Ó, o cara não morre, não. Morre, carniça. Vamos lá. O primeiro aí já só me deu um golpe só. Opa! Opa! Tô distraído! Tô bagunçando o negócio, cara. Oh.
Só pra me lascar. Ô, meu Deus, isso aqui é o que eu tô fazendo? Boa. Valeu. Vixe, esse boss é muito foda. Cara, galera, eu vou fumar um cigarro aqui. Eu venho já já. Se vocês puderem esperar aí, por favor, porque assim pra poder tirar um pouco o estresse aí do game, né? Porque olha, vou te contar. Quem sabe eu volto mais concentrado. Tá legal? Pera aí, só um minutinho aí. Eu volto já já. Só um minuto, galera. Quero agradecer a todos vocês aí, pessoal. Quero agradecer aí o Abote Costello, o Falcon BR, Mayones, Mario Waven, MS Lenit e Nepine. Galera, obrigado aí por estarem vendo eu pegar uma surra aí desse boss do Hollow Knight, né, galera? Só terminar de fumar esse cigarro aqui, pessoal, porque senão não dá pra... Eu vou chegar lá, vamos ver se dá pra me chegar lá devagarinho aqui. Acho que não dá não, porque... Só um instante. Olha... Mas eu vou derrotar ele, na facilidade mesmo, só nas manhas. Vocês podem ter certeza. Se vocês não acompanharem durante a live, não tem problema, mas vai ficar, eu vou deixar postado lá no meu canal, no YouTube, no canal GoPlay também, né, tem no YouTube. Espero que vocês aí deem uma passadinha lá, tem bastante conteúdo. Tem bastante conteúdo lá no GoPlay, tá, pessoal? E vocês vão ver se eu vou ou não vou matar esse boss aí a qualquer momento. Eu não tô fazendo speedrun, né? Então pra mim tá de boa. Eu gosto de game assim na tranquilidade, pra zerar e tudo. Na tranquilidade. Já já a gente retorna aí ao gameplay.
passar aqui, né? Mesmo com o cigarro na mão. Deu, legal. Só um instante. Não tô com enrolação, tá, pessoal? Ai, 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 vacila. Agradecer ao Coelho, aos comentários do Coelho aí. Salve, Coelho. Beleza, mano? Valeu. Perdão, pessoal, desculpa. Já já, só um minutinho. O Black aqui deu uma travada aqui. Nossa, que prejuízo que eu peguei agora, né? De live. Ainda bem que deu para recuperar. Consigo dar duas lapadas nele. Ah, foi no meio da tela, eu vacilei. Thank you.
Ah. Ele já solta outro lá que pra poder... Nossa, cara, que cara. O cara roubou agora. Não. Caralho, mano. Eu me perdi todinho agora. Mudou o padrão, quando eu errei ali mudou o padrão, mas vamos lá. Tem mais delongas, já fiz coisa melhor. Fiz melhor. Não. Não, no meio, porra.
Não. Rapaz, caraca, velho, como é que pode? Ô, cara, eu sei que tá faltando muito pouco mesmo pra me detonar esse cara. Muito pouco mesmo. Muito pouco. Tá faltando muito pouco. Da tela.
Não, meu Deus do céu, cara. Por mais concentrado que eu esteja, velho. Game difícil é bom por isso. Droga, meio da tela. Rapaz, meu amigo, quando ele dá o hit, ele aí ele faz a mesma coisa que é pra poder pegar o cara. Puta que pariu, mano. Você pegar um hit dele já era. Você perde totalmente o padrão e já era. Perde o padrão totalmente, cara. Vai repetir sempre a mesma coisa. Tá certo.
Ah, não acredito! Não, rapaz, o cara me enganou, velho. O cara me enganou. Eu pensando que ele ia jogar o porra do bumerangue pra me carregar. Puta que pariu, velho. Vai enganar o cão. Velho, eu vou te contar, cara. O cara enrolou a luta ali, enrolou o hit. Pra mim não carregar a porra do life, cara. Ah, tchau, porra. Morre, miséria. Eu não consigo dar dois hits nesse cara, velho.
Matei, caralho! Matei, caralho! Eu falei que eu ia matar essa porra! Tá aí, galera! Poxa! O que é que eu vou ganhar aqui, então, hein? Na moral, eu falei que ia ganhar na moral. Falei pra vocês. Cadê a merda do negócio aí, cara? Pra me pegar aqui. Falei pra vocês que eu ia matar. Falei pra vocês. Ué, e aí? Como é que eu pego aquele pedaço de máscara ali, cara? Agora eu fiquei bolado, como é que eu pego aquilo ali? Este lugar me dá calafrios. Aparece criaturas malvadas de todos os lados e as passagens são um labirinto escuro. Se não está bem preparado, te aconselho que vá embora. Entretanto, se acha que está forte para descer, gostaria de comprar meu mapa? É claro, né, brother? Tô com 500 pila aí. Bolada é com essa parada aqui do... É, pessoal. O bicho ali se deu mal, hein? Mais nada aqui, só zoado. Será que tem alguma coisa aqui? Não tem nada. Caralho, eu pensei que ia ganhar um... Putz, grilha. Pensei que eu ia ganhar ali o... Salto duplo. Ganhei nada ali.
Tô pra morrer. Lascou. Agora. Devia ter voltado lá para salvar. Morrer aqui. Será que se eu morrer eu tenho que enfrentar o chefe de novo? Eu sabia que essa lagartinha ia me matar. Eu sabia. Eu tenho que matar o chefe de novo. Fala sério. Acredito não. Será? Espera aí. Vou ver essa história agora. Parece que os monstros estão tudo mansos. Ah, não. Me respeitaram, ó. Me respeita. Me respeita. Vindo lá por outro lado, caindo ali. Ai. Que isso, pô. Olha. Bom, espera aí, deixa eu ver aqui uma coisa. Ter subido, né? Lagartinha não quer ganhar. Lagartinha tá me enchendo a paciência, droga. E agora? Passa ali. Eu tô aqui embaixo. Aí não. Thank you.
Ah, não, que novo. Bom, acho que não tenho necessidade, né, de... Não, só se for pra pegar a sombrazinha lá, né, pra não poder pegar minha grana. Ah, vocês não lutam mais contra mim, não. Ataca mais não, ó. Derrotei o chefão deles, né? Agora eles vêm, mas é nada. Cara, que mapa. Que mapa. Porra, tem uma parada aqui, né? E é aqui, ó. Sacanagem. Galera, eu juro pra vocês que eu não sei o que é que vem na frente. Falando sério. Eu não sei o que é que vem pela frente. Puta, que sacanagem, cara. Que sacanagem. Porra, cara, como é que pode um monstro sair lá do inferno pra me matar, pô? Fala sério. Sério, velho? O monstro apareceu do nada, cara. Caiu na minha cabeça lá. A merda. Porra. Cara, eu só quero ver se eu chego no outro mapa. Só quero unir o mapa, só isso. Nós vamos encerrar a live. Só quero unir o mapa e ver se dá pra ter ligação com algum outro.
Só isso que eu quero. O monstro do meu ódio, cara. Porra! Essa carniça que tá me matando. Porra, cara. Não esqueça que eu tenho um Hadouken. Vai voltar de novo. Mano, eu vou subir. Falando sério. Sério. Caralho, bicho. Ah não, cara, que isso, velho? O cara escorregou ali do nada. Meu Deus do céu. Ai, vai pra lá, Satanás. Mas que pariu, velho. Mano, não acredito. Não acredito. Eu cheguei aqui pra me morrer com esse monte de lagartixa e fuleiragem. Puta que pariu, velho. É, galera, eu vou encerrar a live por aqui. Muito obrigado a todos vocês. Eu tô de saco cheio. Próxima live eu vou estar com mais cabeça. Já foi muito legal, trilouco ter matado aquele boss ali. Chefe, louva a Deus.
Um abraço para todos vocês. Obrigado para quem está assistindo. Thank you for what my stream. E olha, agradeço de coração. Galera, um abraço, até a próxima. Valeu, obrigado aí a quem deixou aí, quem se inscreveu no canal, quem tá seguindo o canal. Tá legal, muito obrigado mesmo de coração. Desculpa aí os rage, é porque esse jogo aqui deixa o cara meio bolado mesmo. Já são 3h40 da manhã, galera. Um abraço pra todos vocês aí, até a próxima. Amanhã tem mais, hein? Hollow Knight. Valeu, falou galera.